desde suas origens, a CPLP despertou grande entusiasmo entre os segmentos mais dinâmicos da sociedade e do meio político brasileiro, em razão dos fortes laços de amizade, cultura e civilização que unem nossos países. O patrimônio histórico e cultural da língua que compartilhamos carrega em seu bojo valores humanos, ideais democráticos e objetivos de desenvolvimento que enfrentam inúmeros desafios na era global em que vivemos. Creio, nesse sentido, que a amplitude de nossa plataforma exige mobilização conjunta de nossa vontade política, de forma a pavimentar, de forma segura e democrática, o futuro da CPLP e a renovação de seus objetivos. É nesse espírito alvissareiro que desejo a todos os presentes muito entusiasmo e sucesso no cumprimento dessa valiosa missão. Muito obrigado.